Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui agora para mãe pra me misturar esses slimes como prometido. Então bora lá começar, que a bateria tá fraca do celular e eu prometi, aí eu cumpro, né? Então eu não vou misturar preto, eu vou começar com essa roxa, eu vou misturar 12 slimes. Eu tenho essa roxinha super linda, olha que linda esse roxinho. Olha! Uau! É muito linda essa roxa. Vou começar pondo aqui. Vou pôr a azulzinha com estrelas azuis. Ai, gente, eu amo tanto ela tá tão boa. Ela se foi, né, papai? Não, ela se vai. Tchau. Não. Vamos ver a nossa próxima. Eu tenho essa roxa com bastante glitter, roxo e azul. Essa tá muito boa também. Muito boa. Vamos pôr aqui. Tem essa rosinha. Não tá um rosa super lindo, eu nem lembro como eu consegui fazer esse rosinha tão clarinho, bonitinho. Mas esse roxo aqui tá muito incrível, ó. Ai, gente, que dó. Ô, dó, gente. Olha isso. Tem essa amarela, super linda também. Só que ela tá igual uma base, ela é muito legal. Ela ficou tipo uma Digley, ela tá muito estranha, assim, uma Digley. Mas essas aqui eu fiz muito tempo. Então, assim, ó, elas quebram e elas estão um pouco duras, ó. Quando você amassa assim, tipo, voltam. Não tá muito boa, não. Eu tenho a azul. Gente, essa azul é incrível. Gente, é muito bonito esse azul. Olha. Gente, talvez a gente compre cola transparente. Eu tenho essa laranjinha clara, muito bonita. Olha isso. Papai. Muito boa. Eu tenho também uma laranja escura. Vamos pra próxima. Eu tenho essa rosinha super, super, super bebê. Olha, gente. Rosinha bailarina, bebê. Ai, gente, que dó. Eu tenho essa que eu colei com sombras e tem um pedaço de papel alumínio aqui que eu fiz o teste, aí eu corri igual louca pra tirar o papel alumínio. Já vou até tirar esse papel alumínio pra não estragar minha Big Slime. Aqui, ó, gente. Porque eu tava tentando imitar aquelas folhas que põe na slime. Eu tenho essa roxinha também. Que ela eu misturei. Eu fiz um roxo claro. Eu fiz um roxo claro, um azul claro e um rosa claro. Aí virou esse roxo. Aí deixa eu ver qual mais eu vou pôr. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Qual mais eu digo? E se eu pôr essa rosa aqui? Tudo bem, né, gente? Eu vou pôr ela. Vou pôr. Produção, vê se tá filmando, por favor. Aí agora eu vou pôr aqui. Assim, olha como ficou. Produção, tira a foto. Tira a foto aqui, pode tirar assim. Ó, tira do seu. Pronto. Agora, na hora que eu misturar, eu vou fazer um rolinho aí você filma. Agora vamos tirar. Ai, gente. Tá filmando ali. Hã? Tá filmando ali. Não, mas não dá pra tirar foto. Mas quer 2 vídeos? Não, é pra tirar foto. Gente do céu. Tipo aqui do lado. Papai.
Produção, papai. Gente! Dá o seu celular pra me tirar uma foto disso. Gente, olha que maravilhoso! Gente, é muito incrível. Ó, vamos misturando pra ver. Mas ela não tá tão mole. Gente, ó, assim, quando a gente vai misturando assim, ela não tá tão macia. Gente, tá muito lindo. Deixa eu dar uma esmagadinha aqui. Gente, parece um pirulito, gente. Eu vou passar tudo pro meu e apagar no seu, tá, papai? Uhum. Ó, vou passar tudo pro meu. Gente, tá muito lindo. Olha, gente, agora vamos abrir assim. Gente do céu! Olha isso, olha isso, olha isso. Mas você misturou todas as cores? Jurei! Olha, gente, que coisa linda! Vamos ver se eu consigo fazer uma bolha com ela, que ela tá meio durinha. Deixa eu ver. Não sei se dá por causa da gordura. Olha! Tá muito linda. Gente, já que eu obedeço vocês, se vocês, tipo, quiserem um vídeo misturando os mini slimes grandes, não hoje, gente, eu tenho que ver se eu vou querer. Deixem aqui nos comentários. Gente, tá ficando roxa. Tá ficando roxa. Olha. Uma slime roxa gigante. Mais ou menos gigante. Tá, tipo, não tô muito grande, não. Tipo, tá muito... Deixa eu ver. Hoje é dia 17 mesmo, né, Lavínia? É. Por quê? Só pra saber se eu tô pagando na data certa. Gente, ficou roxa, mas ainda está com umas partes azuis e rosa. Ela tá da mesma cor, igualzinha. Olha, gente, ela tá cheia de estrelinha. Gente, eu devo misturar as que sobrou, as duas que sobraram. Porque a preta eu não vou pôr, porque eu não quero que fique uma cor feia. Devo misturar? Elas estão meio digli, não estão muito boas. Não sei como vai ficar, hein? Não estão muito boas, não. Gente, e se vocês quiserem, eu posso fazer uma massinha de milho gigante. Que tal pra o seu? E misturar essa slime. Que tal fazer várias experiências com essa slime? Assim, tipo, assim, tipo, deixa eu ver, por, ai, gente, tipo, por dois tubos de glitter grandes, sabe? Misturar essa slime com todas as slimes que eu tenho. Gente, que tal? Sempre eu vou misturar todos os slimes que eu tenho pra ficar uma slime gigante de 10 quilos, de 50 quilos, de 100 quilos. Esse slime tá meio duro. Gente, pode contar um probleminha, papai? Eu não tenho pote pra guardar. Mas eu tinha dois, mas a mamãe jogou fora a slime, que ela não tava boa, e pegou o pote. Gente, olha, isso não é marca no dedo. Deixa eu ver. Não dá, calma. Eu vou fazer assim. Agora, ó.
tá bom, gente. Eu acho que a gente acabou por hoje. Por hoje. De sexta. Então, tchau, gente. Espero que vocês tenham gostado. Lembrem sempre de avaliar aí. Fala? Tchau, tchau. Pode desligar, produção.